agora aponta logo. Anestesiou já? Já. Vai te curar também. Né? Puxa com teu alicate. Não, não, daqui a pouco. Dá licença. Dá licença. Um dia desses eu puxei e deu. É com a... É com a... Só com a... É duro por uma... Por uma... É. É duro. Vai, vai que tá saindo. Vai, vai que tá saindo. Na hora de entrar, o bicho já entra fácil, né? Pô, não é, rapaz. Isso que eu achei estranho. E olha tá que saindo? Eu tô forçando aqui. Eu também tô forçando aqui. Tu não quer dar um golpe com o bicho dentro? Tá aí, varou. Peraí, mas peraí, na serrinha, me dá um bisturizinho 11 aí. Precisa passar a barbela dele. Já vai sair. O 11 é aquele da faquinha. Peraí, amigo, peraí, não faz força não, que ela vai já sair. Só pra gente não abrir muito, não. Vai. Coisa de pescador, eu gosto muito de pescar também, né? Pronto, já, corta agora. É, puxa mais ele e tora pra barbela. Barbela, tora a barbela, toca aí. Olha o olho aí, tá? Pronto. Quer dizer que eu tive. Daquela vez eu fiz puxar. É, ela eu vou te falar, eu tentei de todas as formas, tô te falando, aguentando a dor. Não, bota aqui na minha mão, rapidinho. Eu ia levar pro dono. Porque cada vez que puxa, doutora, tem atrás, tem esse... Olha aqui, barbelinha que segura. Por mais que venha...